E com a previsão né, da chegada de uma nova frente fria, a Secretaria Municipal de Assistência Social vem realizando a distribuição de cobertores para as famílias em situações de vulnerabilidade, se protegerem e se manterem aquecidas. Confere. A Três Lagoense Dalvocie Bezerra chegou cedo no Cras do bairro Vila Verde em busca de um cobertor. É que desde esta terça-feira, todos os centros de referência de assistência social da cidade estão distribuindo mantas às famílias de baixa renda que fazem parte do cadastro único do governo federal. Só que a dona Dal não deu sorte. O estoque do Cras já havia se esgotado e ela foi orientada a esperar pela chegada de mais cobertores. Eu desempregado, o marido desempregado, tudo mundo. Não consegui. E os filhos? Tem filhos em casa? Não, só eu e meu marido. E os dois pararam? Os dois pararam. Tá com. Tá com dois meses fazendo amanhã, dois meses que eu entrei no mãe consegui sair, né? Mandaram embora, eu e meu marido. A senhora veio aqui em busca de pelo menos um cobertor? Um cobertor. E mãe vai ligar pelo zap, né? Quando chegar, ia ligar pelo zap. Eles disseram que já acabaram os cobertores? Já acabaram, já chegou e acabou. E como é que tá esse período de frio em casa? Isso, está difícil, né? É que não está muito frio, mas diz que o frio ainda vai chegar, né? Porque nós ainda tá no meio. vai entrar o meio de junho, né? Um mês mais do frio ao meio de junho, né? Fazer o quê? Vamos esperar essa ligação. É esperar, né? cobertor que a dona Adalva se tentou retirar faz parte de um pacote com 3.038 unidades enviadas pelo governo do estado a Três Lagoas. É que com a previsão da chegada de mais uma frente fria e o inverno se aproximando, ações como essas têm ficado mais frequentes. O repasse aos moradores mais carentes está sendo feito gradativamente, como explica a diretora de apoio técnico, Lidiane Ferreira. Eles estão sendo entregues a todos os que estão em acompanhamento pelas unidades CRAS, Centro de Referência de Assistência Social, aqui do município de Três Lagoas. Nós temos seis unidades CRAS. É só procurar o CRAS mais perto da sua casa, do seu bairro, e. Se direcionar à equipe técnica que estará realizando uma avaliação social e, de acordo com os critérios estabelecidos, você será contemplado com o seu cobertor. Foram entregues mais de 3 mil cobertores pelo governo do estado ao município de Três Lagoas. Aqui neste Cras, onde nós estamos, o Cras Interlagos, que fica na região central da cidade, 150 cobertores foram repassados para cá e, pouco a pouco, as famílias vêm até o local para levar o cobertor. E aquecer os dias mais frios que estão se aproximando. Todos os dias, equipes da assistência social entregam as mantas para quem vai até o CRAS ou leva diretamente na casa dessas famílias. Ao todo, são 17 mil famílias inscritas no CAD Único e que devem ser beneficiadas com essa e com outras ações futuras. Nós realizamos um processo licitatório de mais 4 mil unidades de cobertores para que ninguém fique com frio na nossa Três Lagoas. Todos os anos são entregue os cobertores que nós lembramos que não são descartáveis. Mas a gente sabe que o uso intenso das famílias, né, que muitas vezes utilizam esses cobertores não só no inverno, mas usam também durante o outono, né? E assim, o gasto dele é um pouco maior, então durante todo o ano nós estamos nós temos esse atendimento nas nossas unidades cras que a gente intensifica no período de frio considerando que o frio né, não é muito, é muito comum na nossa cidade então a gente sofre um um pouquinho com as temperaturas amenas. E a gente não quer né, que nenhuma família, que nenhuma criança nossa, passe frio nesse inverno. Para se beneficiar, precisa estar inscrito no CadÚnico Único. A diretora da assistência social destaca os requisitos para fazer parte. Toda família que tenha receba até três salários mínimos tem direito a fazer o cadastro único do governo federal, que é a base de dados que é utilizada para. A ascensão para ter disponível qualquer política pública. Então, essa base de dados do cadastro único é a nossa principal base de dados também da política de assistência social. É só procurar o CRAS mais perto da sua residência e pedir para fazer o CAD único. Esses cobertores estão sendo entregues também a moradores em situação de rua. E quem quiser contribuir pode doar roupa, agasalho ou cobertor. Neste caso, Precisa entregar a doação em alguma das seis unidades CRAS da cidade.